de merda, o botiquinho tá tudo. Gato batido de granada, piranha ensanguentada, em paredeste, eu do lá. Ragazza, que nasce na portugliane, este lobo com pura fritura, fica com a mão, ô gama, a como luz do papel que ela mata, a como se vola com os bacatos, o mercado é um pouco mais. Calma, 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 calma